Mas tem uma história. Minha mãe tinha uma pensão de 80 hóspedes no centro de Belo Horizonte e meu pai tinha um restaurante. Eu sei que tinha um maestro que morava nessa pensão. Eu me lembro muito vagamente disso. E ele tinha um piano no quarto, ficava ensaiando, fazendo arranjos, tocava na noite de Belo Horizonte. Minha mãe, que às vezes me pegava dormindo na porta do quarto dele, com o ouvido assim, na porta. Ou seja, já era uma certa interesse, uma paixãozinha pela música, né? Antes os raios de sol.